Ser mãe para mim é uma coisa muito maravilhosa. Ser mãe para mim é sinônimo de realização. Ser mãe é ter uma grande responsabilidade. Ser mãe para mim é aquela mãe que ama, que chora junto com seus filhos. A palavra mamãe já é uma coisa muito maravilhosa. Eu tenho 7 filhos, graças a Deus, e me sinto realizada por conhecer, por fazer parte, por vivenciar diariamente este amor. Mãe, é um amor mais puro e mais profundo. Essas são minhas palavras que eu tenho a dizer a vocês. Muito obrigado e parabéns para todas as mães do Brasil inteiro. Prefeitura de Urbano Santos, a serviço do povo.